Após a reunião da cúpula de países da América do Sul, o presidente Lula falou sobre a possibilidade do BRICS, inclusive, criar sua própria moeda. Ele citou aí o exemplo da União Europeia com um euro, questionou que o BRICS, então, poderia fazer o mesmo. Lula também ressaltou a importância da moeda para a soberania de um país. Afirmou que reduzir a dependência do dólar seria um grande benefício para estas nações. O tema da criação de uma moeda aí única, inclusive, para o BRICS, foi discutido como uma possibilidade para fortalecer estes países.